odkleidit da kasa odkleidit da kada da From me, right? Fammy! A bit! A bit the sky, and now it's the sky. So an A bit the sky. What about the water? There's a Ora, vai, tá aí. Não tem isso, bicho, não vou ajudar. Mas sim, tá isso mesmo. Tudo, tu já tá vendo lá.